Pudim que eu fiz, cadê o pudim que eu fiz? Olha lá, ó, o pudim da Goiânia. O pudim que eu fiz tem que dar uma esquentadinha pra ele soltar da forma e virar. Olá, mais que vencedores. Hoje estaremos aí compartilhando mais um churrasco aí com os amigos. E vamos nessa. Vamos pro nosso time aí. O carro já está pré-carregado. Acender a churrasqueira. E toda vez assim, vai fazer um churrasco, tem que parar em algum lugar para comprar um isqueiro para acender. Já tá quase bom aí, pessoal, ó. Daqui a pouco eu já vou estar colocando as carnes aí para assar. Espera a brasa ficar mais vermelhinha aí, a gente já começa a assar carne. Beleza, comeu carne? Deixa eu ver essa carne, Luiz. Agora sim. Tá bonito, né? Tá bonito, né? Ô, Thaline, vai abrir um canal? Eu vou abrir um canal. E faz lá um canal, Thaline mais que vencedora. Ai, vai queimar a mão. E aí, Cláudio? Mato. Ô, Thaline, você quer mandar uma mensagem para os mais que vencedores? Vai! Ei, gente, tudo bem? Não sei, filho. É o André. Olha o lixo ali, aí, ó. Tá. Criança que não falta. Tereza Santos. Comendo. Que foi, Luiz? Vamos dar um salve aí pro pessoal do BR Clube TV. Eu vou estar deixando o link aí embaixo aí. Um salve também pro pessoal do canal do Polaco. É os amigos daqui de Amanache da região. Um salve pro pessoal do canal do Chiqueso, com o canal do Flávio Shimada. Vou estar deixando o link aí embaixo aí, pessoal, para você que tá conhecendo o canal dos caras. O canal do BR Clube TV já tá com 160 mil. Ó o coração! É um canal grande, nosso canal é pequeno ainda, mas estamos aí. Vai que vai, né? Vai que vai. Manda um oi pro canal também, Catinho. Não posso, tô comendo. Obrigada. Boa aí? Tá boa, já saiu bastante carne já. Eba! O pudim que eu fiz, cadê o pudim que eu fiz? Olha lá, ó, o pudim da Goiânia. O pudim que eu fiz tem que dar uma esquentadinha pra ele soltar da forma e virar. Logo, logo, mais um abacaxizinho aqui. Logo, logo, um abacaxizinho. É, passado aí. Quer comer mais? Ainda não. Ni hao ma? Ah, ni hao. Ou hen hao.
E André? Sim. Obrigado pela ajuda aí, viu? Você é churrasqueiro, do tamanho. Dá aqui pra mim? Ô, Karen, tava bom, viu, seu cupim, viu? Vixe. Me deixa 5 horas no forno. É só sal grosso. É? Sal grosso, faz no forno e depois manda pra churrasqueira. Manda pra churrasqueira. Na moral. E a Martinha, você vai... Tava embrulhado, né? Hã? Aprendeu, né? Tava aprendeu embrulhado na numinha. Fazer o cupim. Sim. Ai, e aí, Jefferson? Ei. Tá obrigado pela ajuda, viu? Mas tinha algum assado, né? Ah, Thaline, deixa eu passar um pouco do ponto? Não foi. Vem, Thaline. Foi o coração bom. Não, você deixou passar do ponto. O olho dela aí também é ruim, aí ela não chegou não. Ok. Não, o meu pão é bom. É ele que estragou o pão e colocou a culpa em mim. Não, você viu que o olho dela tá quase fechado, né? Okay. Mas o meu olho é de japonês. É um abacaxi? Não, abacaxi. E quanto que tá esse abacaxi aí, pessoal? R$1 o pedaço. Hakuen, R$1? Aqui no Japão não se usa R$1. Tá, e Hakuen. Reclamar é Rakuen. Reclamar é Rakuen. E aí, Marcos? Satisfeito? Opa! Satisfeito tá bom. Ok. Vou cortar pro. E aí, mais vencedores? Estamos indo embora agora. É, foi um dia muito abençoado, não foi, Thalita? Graças a Deus. Foi um dia mais vencedor, não foi, Thalita? Dos mais vencedores. Ele quer mandar o canal do Luiz. Ele quer mandar o iPhone do channel. Manda um oi aí pro pessoal aí. E aí, galerinha? Estamos lavando a louça do churrasco. Dá um like, se inscreva. Um like, se inscreva no canal. E é isso aí, até o próximo churrasco. Ou até a brincadeira de. Até a próxima brincadeira de Dino. Falou pra vocês. É isso aí, falou, galera. Tchau.